vota 90-90. Voto da gente 90-90. Tá confirmado. Eu quero ver o nosso estado andar pra frente. 90-90, meu voto certo. Rafael, voto federal que eu vou votar. Pra fazer a diferença, voto 90-90. 90-90 é digitar e confirmar. Dia 5 de outubro, Rafael, voto eu vou votar. Levante a mão, levante, levante a mão. É pra fazer a diferença que o RN votar. Levante a mão, levante, levante a mão. Agora é 90-90 federal, Rafael vota. Levante a mão quem tá com Rafael Mota. 90-90. Levante a mão, levante, levante a mão. É pra fazer a diferença que o RN vota. Levante a mão, levante, levante a mão. Agora é 90-90 federal, Rafael Mota. Vou com Rafael Mota, seguindo o rumo certo. Voto 90-90 com amor pra fazer a diferença. Vou com Rafael Mota, voto 90-90. Rafael Mota é do povo. Levante a mão, levante, levante a mão. É pra fazer a diferença que o RN vota. Levante a mão, levante, levante a mão. Agora é 90-90 federal, Rafael vota. Levante a mão, levante, levante a mão. É pra fazer a diferença que o RN vota. Levante a mão, levante, levante a mão. Agora é 90-90 federal, Rafael vota. Pra deputado federal é Rafael Mota. 90-90. Pra federal vamos com Rafael Mota. 90-90. O voto da gente 90-90. Tá confirmado. Eu quero ver o nosso estado andar pra frente. 90-90, meu voto certo. Rafael, voto federal que eu vou votar. Pra fazer a diferença, voto 90-90. 90-90 é digitar e confirmar. Dia 5 de outubro, Rafael, voto eu vou votar. Levante a mão, levante, levante a mão. É pra fazer a diferença que o RN votar. Levante a mão, levante, levante a mão. Agora é 90-90 federal, Rafael Mota. Meu federal é Rafael Mota. 90-90. Levante a mão, levante, levante a mão. É pra fazer a diferença que o RN vota. Levante a mão, levante, levante a mão. Agora é 90-90 federal, Rafael Mota. Vou com Rafael Mota, seguindo o rumo certo. Voto 90-90 com amor pra fazer a diferença. Vou com Rafael Mota, voto 90-90. Rafael Mota é do povo. Levante a mão, levante, levante a mão. É pra fazer a diferença que o RN vota. Levante a mão, levante, levante a mão. Agora é 90-90 federal, Rafael Mota. Levante a mão, levante, levante a mão. É pra fazer a diferença que o RN vota. Levante a mão, levante, levante a mão. Agora é 90-90 federal, Rafael Mota. É isso aí, meu Rio Grande do Norte. Dia 5 de outubro, pra deputado federal, é Rafael Mota.